Vem cá. A gente para na próxima cidade. Saca só. Ah, ali é a estação de esqui. É da rota do Tommy e do Joel. Ela mesma. Tô vendo... umas lojas? Ah, perto do mercado? Não, a cidade é depois. Ali é a cidade. É a da Torrizona e tal? Isso, o próximo posto de vigia fica lá. Vamos voltar para os cavalos. Falei. Você tá com a mesma roupa de ontem? Mas tá limpa. Não vou jogar. Deve ser melhor morrer igual ao Eugene. De derrame? Não. Morrer de velho. Viver bastante. Você? Nem pensar. Você se arrisca demais. Olha só quem fala. Você deve acabar morrendo de hipotermia por usar tênis de lona na neve. Hoje eu tô usando botas. Você sabe como vai morrer? Você vai me matar? Não. Talvez. Se fuder. Ou acha bom dar uma conferida nas casas? Parece tudo limpo, mas pode ser se quiser. Ainda deve ter suprimentos. Conta aí o que você sabe desse lugar. É só mais uma área evacuada. Os infectados quase nunca chegam tão longe. A gente costuma pegar eles aqui no perímetro. Esses trailers são legais. Uma casinha portátil. Você acha que viajavam muito nisso? Ah, você não viajaria? Assim, se eu vivesse antes do surto... Claro, eu ia passear pelo país todo. Ou pra outro país. Quem sabe um dia a gente vai. Ah, vai sonhando. O Jesse vivia falando de ir pro Canadá. Ele dizia que queria ver, tipo, umas cachoeiras gigantes que tem por lá. Jura? Ele é tão a cara de Jackson. Todo mundo sonha. O que você vai fazer hoje à noite? Tava pensando em ver se o Joel quer ver um filme. Ah! Vocês estão de boa? Aham. Que filme vocês vão ver? O que, que o Joel gosta? Curtis e Viper 2. Já faz um tempo que eu tava de olho nesse aí. Putz. A gente sempre via uns filmes zoados de ação dos anos 80. Ele se amarra neles. Na real, eu também gosto muito. E você? O que você vai fazer mais tarde?
O pessoal tá falando em dar uma fugida. Pra andar de trenó. Parece legal. É. Quer encontrar depois? Quero. De repente, eu toco violão pra você. Beleza. Qual é a desse filme, Curtis e Viper 2? Então, são dois comandos que se rebelam e saem pra combater bandidos. Acho que é nesse que eles lutam contra espiões russos. Alguma coisa assim. Tá mais interessante do que imaginei. Então, o mais novo, o Viper, ele é ninja. E ele manda bem pra cacete. E quantos anos ele tem no primeiro filme? 10. Ah, essa eu não tenho. Não é uma daquelas cartas de super-herói que você adora? Ah, sim. Tem alguém fazendo filme por aí? Deve ter. Como você sabe? E se todo mundo é assim que nem a gente? Tá lutando todo dia pra sobreviver. Bom, eu escrevo música nova, né? Se alguém tiver uma câmera... Não, peraí. Então você tem música autoral? Por que nunca tocou pra mim? Eu sei lá. Ah, vai. Me mostra uma música hoje. Não vou pensar no seu caso. Calma, garota. Puta merda. Que porra é essa? Ai, que perdão. Parece que os infectados fizeram isso. Quantos deles deve precisar pra derrubar um alce assim? Mais de um. Cadê esses putos? Bora procurar. Porra, como é que eles entram? O mais importante é como a gente entra. Corredor. Foi. Já era. Se pá, a gente consegue dar a volta até os fundos do mercado. Boa ideia.
Você tá bem? Aham. Mandou bem na mira. Valeu. A entrada tava barrada onde a gente entrou. Como é que esse corredor entrou? É, boa pergunta. Qual o máximo de infectados que você já bateu em patrulha? Acho que foi numa patrulha com o Joel, tipo um ano atrás. Acho que foram uns 12, sei lá. Você? Uma vez matei uns 20. É que tinha um grupo de passagem. Cacete! Se pá, você quebra esse recorde hoje, hein? Por aqui. Mais corredores. Toma você. Ah!
Já foram todos? Eu acho. Mas ainda tem os do mercado. Continua dando a volta. Deve ter um jeito de entrar. Me ajudou a subir. Quero dar uma olhada. Vai, pode vir. Tem um buraco ali no telhado. Aqui. Obrigada. Ó, tá vendo? Tá. Vamos descobrir como a gente entra. Dina. Aqui embaixo. Tá de boa? Tô. Foi só uma pancada. Quero que você morra de velhice, não infectada. Eu não quero ter que te dar uns tiros na cara. Fechou. Tranquilo. Por aqui. Entrei. Também. Quer procurar uns mantimentos? Aí. Tem álcool aqui. Trapos velhos. Aqui. Faz um curativo. Tô vendo esporos ali. Bota a máscara. Entendi. Lembra? Não quero ter que te dar uns tiros na fuça. Oh, que fofo. Se tem tanto esporo, eles estão aqui há um tempo já. Fica ligada nos infectados mais velhos. Tá. Isso faz parte do mercado? Sei lá. Parece que estamos em cima. Vamos pro térreo.
Cheguetas desgraçados me dão um calafrio. Vamos lá ver se o resto do mercado tá limpo. E depois a gente vaza daqui. Tá falando a minha língua. Força no joelho. Vou te fazer um presente. Beleza, eu quero. Ellie. Aqui. Valeu. Cuidado com isso aí. Eu sou pró. Não acabou. Tem umas coisas aqui. O que é melhor? Os corredores primeiro. Deixa eu ver. Thank you.
Por aqui! Sobrou algum? Não. Quer saber? A gente é foda. É. Tipo, nem vão acreditar na nossa contagem. Tá. Então a gente vai pro próximo posto. E descansa. Merecido. Fechou. Tem uma saída? Como a gente dá um fora daqui? Aposto que dá pra ir por aqui. Nem se mexe. Olha só. Você me arremessa para aquele buraco no telhado. Tá.
Tem um cabo aqui. Peguei. Deve aguentar a gente. Beleza. Aí vou eu. Cuidado quando subir. Tá ventando muito. Você já veio aqui? Passei perto. Nunca entrei. Beleza. Melhor ver se a barra tá limpa.
rolando aqui? Todas essas coisas eletrônicas só podem ser do Eugene. Tem certeza? Tenho. Ninguém mais ia mexer com essa merda. Mas por que ele ia esconder isso de mim? Certeza que essa casa é do Eugene. Ele era vagalume? Ele serviu com Tommy. Não fazia ideia. É. Se meteram numas paradas sinistras. Tipo o quê? Ele disse que explodiu um posto de controle na quarentena de Denver. Matou 3 soldados. E 2 civis. Cacete. Ele também me contou que torturou um general da Fedra com o Tommy. Mas sei lá, não acredito que o Tommy faria isso. Ele é capaz de coisa pior. Como assim? Ele e o Joel fizeram muita coisa pra sobreviver depois do surto. Ah, caralho. É o Tommy e o Eugene. Parecem 2 crianções aí. Luzes. Aquecedores. Deve ter um gerador em algum lugar por aqui. Ih, achei o gerador. Ah, assim é melhor. Uau! Bancada impressionante, Udi. Aposto que dá pra modificar a sua arma com isso.
É, dá sim. Mandou bem. Coisa lá embaixo. Tá vendo como descer? Aqui não. Vem. O que que tem lá embaixo? É óbvio que é um porão do sexo. É por isso que ele nunca falou desse lugar. Espero que seja mesmo. Pelo bem dele. Cara, ele era muito sozinho. Certeza que era uma TV gigante que ele não queria dividir. De maconha velha. Isso explica muita coisa. Ah.
Agora sim. Será que ainda presta? Maconha estraga? Vamos descobrir. Tá difícil aí? Não, tá suave. Porra. Passa pra cá. Ah, tá. Até parece que você consegue. Tá. Podre. O que caralho você tá fazendo? Abriu, não abriu? Tá bem cheirosa. Bom, a gente vai ficar presa aqui, né? E hora que vamos. Posso fazer uma pergunta? Ah, sei lá, acho que sim. Indo de 1 a 10. Sendo que 1 é tipo bem bosta. E 10 é... mudou a minha vida. Qual nota você dá para o nosso beijo de ontem à noite? Por que a gente ainda tá nesse assunto? Você disse que foi um erro. Eu disse isso? Que pergunta é essa? É pra você dar a nota pro beijo. Sei lá. Dá nota 6. Um 6? Nossa, um 6 arredondado. Tá bom, então. Tinha muita gente em volta. Tá beleza, mas 6? Não. O quê? Sério, agora eu quero saber que nota você dá. Acho melhor não. Você é foda, viu? Olha quem fala. Você me dá vontade de voltar pro meio da nevasca. Ninguém te amarrou aqui, sabia? Acho melhor isso ser mais que 6.
Yeah!
daqui, bora! Você tá bem? Tô. Que buraco esses bichos saíram? Tanto faz. A questão é pra onde a gente vai. Acho melhor sair pelos fundos. Dá pra correr até a cabana. Eu não tenho outro plano. Aí, você tá armada? Tô. Tomara que seja boa de mira. Fica perto da gente. Temos que avisar todo mundo. Voltar com uma equipe de extermínio. Antes a gente vai ter que sobreviver. Vigia as janelas. Puta merda! Essa porta tá por todo lado! A gente tem que ir! Pra porta! Atrás de você! Qual o seu nome? Abby. Abby, você tá bem? Tô. A porta não vai aguentar. Temos que voltar. Vamos alcançar antes de chegarmos em Jackson. Temos que bloquear a porta. Tommy, não dá pra ficar aqui. Os cavalos não vão aguentar chegar lá. Meus amigos. Meus amigos estão numa mansão ao norte. Tem cercas. O terreno tá todo protegido. É a casa dos Baldwin. Pode dar certo. Beleza. Eu cuido da porta. Beleza, você vem comigo. Vem. Vem!
E essa aqui? Quando eu tinha 12 anos, eu achei um skate. Uh-oh. E eu tentei subir nele. E ele escapou dos meus pés. Tá, mas de onde veio a cicatriz? Eu caí na minha faca. Tá. A queimadura química. Eu mesma queimei. Por quê? Pra cobrir uma mordida. Vem aqui. Fui atacada por um infectado aos 14 anos. E acabou que eu sou imune. Então a cicatriz da mordida ficou cheia de marcas de dentes e cistos e... Au! Vai se fuder. Uou. Oh. Oh. A história é verdade, porra. A minha história é verdade, porra. Quer uma marca de mordida? Você ouviu isso? Jesse? Merda. Espera, espera aí. Você tá bem? Espera, espera aí um segundo. Mas que... vira pra lá. O que você tá fazendo? Tá de brincadeira. Era pra você, tá na patrulha. Tá caindo a maior nevasca. Isso é maconha? O que você tá fazendo aqui? O pessoal conta com você, entendeu? O trabalho é importante. É, então por que não tá no posto de vigia? Porque o Tommy e o Joel não apareceram. Como assim? Ficamos uma hora esperando. Eu tava procurando os cavalos e vi umas luzes. Vai ver, eles voltaram pra cidade. Sem trocar de turno, sem chance. Quais partes da região você cobriu? Pouca coisa. Vamos se dividir. Cada um vai pra um lado. Dá pra cobrir tudo em poucas horas. Não quero você sozinha, não sabemos como tá lá fora. É, e se precisarem de ajuda? Tá. Eu vou pro oeste. Dina pega o sul e você fica com o leste, mas fica ligada, tá? Tá. Tudo certo. Valeu. Tá. Posso falar com você um minuto? Você não quer tirar as celas? Não, não. Pode deixar. É só a nevasca passar que a gente vai embora. Vocês têm escova, toalha, essas coisas? Você é muito sortuda. Você nem imagina. Como é que vocês têm energia aqui? Onde você se meteu, porra? Tem painéis solares no telhado. E quem são esses caras?
Estão aqui há quanto tempo? Desde ontem. Ontem? É. Estão fazendo o que por aqui? Ah, estamos só de passagem. Vocês moram perto daqui? É. Poucas horas morro abaixo. Deviam voltar com a gente para reabastecer antes de ir. Obrigada. Eu sou a Mel, aliás. Tommy. Esse é meu irmão. Joel. Parece até que já ouviram falar da gente. É porque já ouviram. Não! Levanta! Nora, tudo certo? Ele apagou. Segura ele. Tommy! Me larga! Me larga! Puta madre! Joel Miller. Quem é você? Adivinha. Fala logo o discurso que você preparou e acaba logo com isso. Faz um torniquete. Vai. Não se mexe, porra. Puta merda. Podem soltar. Seu velho idiota. Seu fim não vai ser rápido. Chego lá embaixo. Tá, estrela. Pai, esteja bem, por favor. Veja bem, por favor. Joel! Tommy! Tá tudo bem, tá tudo bem. Bem ali. Joel! Tommy!
Joel. Merda. Cacete. Tá rolando. Solta ele! Quem é essa? Solta ela ele! Entrou escondida. Por que você não tá de guarda lá fora? Não achamos que ia aparecer alguém. Porra, o que você esperava? Vamos vazar antes que a cidade toda venha pra cima da gente. O tempo acabou. Queremos a mesma coisa, né? Termina. Agora. Joel, levanta. Joel, levanta, porra! Para, por favor! Por favor, não faz isso! Joel, por favor, levanta! Não! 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 Queima no inferno, pendeiro! Oi. Oi. Será que eu posso entrar? Pode. A Maria ia te trazer algo para comer. Ela não vai parar a gente. Para levar o pessoal que a gente precisa, para fazer do jeito certo, vamos deixar Jackson vulnerável. Então eles vão se safar dessa?
Isso ninguém quer. É, mas é isso que está acontecendo. E se os caçadores atacarem de novo? Isso está vindo de você ou dela? É um argumento válido. Se fosse você ou eu, o Joe já estaria no meio do caminho para Seattle. Não estaria, não. Porra, eu tenho certeza que ele... A gente nem tem certeza se são mesmo de Seattle. Washington, na luta pelo futuro. Foi o que você disse que estava na jaqueta deles. E se eles roubaram a jaqueta? Mas que... E se a WLF mudou de lugar? Que porra é essa? Quer saber? Eu vou embora amanhã. E se quiser vir junto, ótimo. Você não faz ideia no que está se metendo. Você não sabe se o grupo é grande, se está bem armado. Não tô nem aí. Você não vai me convencer a não ir. Me dá mais um dia para falar com a Maria. Tá? De repente, ela cede alguém para ir junto. E se ela não ceder? Aí eu penso em outra coisa. Só um dia. Por favor. Beleza. Tá bem. Passar na casa dele antes da gente ir. Só preciso pegar uma coisa lá. Tá. Não consegui chegar nos cavalos. Parece que o Tommy pegou. Agora a Maria trancou os estábulos. Porra, Tommy. A gente pensa em alguma coisa no caminho. Um carro, um cavalo, alguma coisa. Tá bom. Assim fica bem mais difícil chegar em Seattle. Então vai ser mais difícil. Olha, ainda dá pra você mudar de ideia. Eu sei. Só não quero que ache que tem que entrar nessa. Ellie. Se você for, eu vou. Ponto final. Precisa pegar sua mochila? Eu escondi perto do portão leste. Achei que a gente ia sair por ali.
Do que você precisa? Eu pego pra você. Não, vou pegar. Tá. Eu tô bem. Bora. Eu vou ficar por aqui. Valeu. Tudo ok aí? Maria, eu vou para Seattle. Eu queria conseguir deixar quieto, mas não dá. Esse pessoal tem que pagar pelo que fez. Ellie vai tentar vir atrás, mas não deixe. Confisque as armas, prenda os cavalos e ela, se precisar. Ganhe tempo até eu cuidar disso. Te amo para sempre. Tome. Ele vai acabar morto. Ele devia ter me levado junto. Devia ter separado um grupo pra ir atrás daqueles putos. Quem me dera. Vai me prender aqui? Eu preferia que você ficasse. Não fico aqui nem fudendo. Eu preferia que você ficasse, mas eu te conheço. Você vai com ela? Vou. Então vão sair escondidas. Hum? Vamos. A pé? Isso. Hum.
Eu falei no estábulo para liberarem o seu cavalo. Pega a munição também. Obrigada, Maria. Eu só peço um favor. Traz aquele asno do meu marido de volta inteiro, tá? Claro. Tá bom. Vão logo. Já vai escurecer. Tinha um caçador em cima dele, afogando ele e... O Joel não conseguia pegar a arma. Putz. Você ficou com medo? Eu não consegui nem pensar. Eu só... Corri lá, catei a arma e dei um tiro na cara do infeliz. Quantos anos você tinha? 14. Que idade você tinha quando matou pela primeira vez? Você diz um infectado? Não. Uma pessoa consciente. Sem cogumelo. 10. Putz. O que aconteceu? O cara veio pra cima da mamãe. Eu esfaqueei ele. Porra. Essa você ganhou. É, eu sou fodona mesmo. E aí, tamo perdidas? Não. Aham. Aí, cadê a confiança? E aqueles canibais malucos lá com que você e o Joel encontraram? Eles já vieram atrás de vocês. Vai ver, eles têm uma conexão com a WLF. Não, acho que não era o mesmo grupo. E aqueles contrabandistas do mercado negro de Boston? Dina, o Joel atravessou muita gente. Ficar adivinhando não faz sentido. Tá. Precisamos de mais informação pra ter ideia.